erros, ainda que muitas vezes são mal compreendidas e até mesmo maltratadas, mas nós não deixamos de reconhecer o valor destas valorosas mulheres que Deus tem colocado na face da terra. Deus abençoe a todas as mulheres. Eu quero desejar a minha esposa, mulher de verdade, mulher de fibra, companheira que Deus tem me dado há mais de 50 anos. Quero desejar a você muitas bênçãos de Deus.